Fala aí galerinha do YouTube que tá falando do Minecraft, outro modo de vídeo, galera. Este vídeo, galera, é um vídeo de um pouco diferente, que eu vou te ensinar como fazer um bug aí nos Coffee Drops, beleza? Esse jogo é de como treinar seu dragão, que é o primeiro e o segundo de como treinar seu dragão. E eu vou ensinar, como tá aí no título, como conseguir a roupa de voo do soluço, beleza? É bem fácil, muito simples, é um bug que eu descobri, beleza? Em um vídeo aí. Eu descobri já faz muito tempo. Aí eu já consigo, às vezes, algumas coisas assim. Mas eu não quero muito. Só quando eu preciso mais, aí eu uso esse traje de voo. Mas se você não tiver 500 gemas, né? Pra, pra comprar, que eu também não tinha. Eu tinha só uns 75 ou 5 gemas. Eu consegui fazer também um bug não, um negócio lá no estábulos que eu consegui mais gemas, beleza? Aí eu tô com 936. Eu posso conseguir muito mais, mas como eu não teve muita paciência, eu fiquei com ele aqui mesmo. Que você precisa também do Banguela, né? Que é pra ser membro, tem que gastar pelo menos 300 gemas, ou mais do que 300 gemas. Como é? Não, mais do que 300 gemas, eu tô dizendo gastar dinheiro de verdade. Ou você gasta 300 gemas aqui dos Coffee Dragons. Beleza? Então bora lá pro assunto de como conseguir a roupa do Soluço. Galera, primeiramente você vai ter que clicar aqui no jornal. Você clica no jornal, abre o jornal, beleza? Aí vai aparecer daqui, vai ter algumas missões, beleza? Eu não completei todas as missões porque não deu. Que precisa de gema e dinheiro pra pagar. Ok? Eita, se querer. Aí você, quando você entrar no jornal, você clica bem aqui, equipe, que tem um bonequinho de um viking e os dragão. Que dá pra ver, é você, minha skin, e o seu dragão. Cadê? Ele tá carregando meu dragão. Que é o Blanger. Que tá bem ali do lado. Depois eu mostro. Beleza? Aí quando você tiver aqui na sua skin, você clica em vestuário. Aí depois de vestuário, vocês vão bem aqui. Onde tá vestuário de voo. Aí pronto. Aí aqui tá bloqueado e com um cadeado, né? Tá dizendo bem assim, traje de voo de membros, beleza? Se você for membro, você vai liberar daqui. Mas se você não for membro, aí não vai estar destrancado. Que eu não sou, né? Meu tempo já expirou. Beleza? Aí aqui, sem traje de voo. Aí, galera, sabe aquela bolinha do mouse? No meio do mousezinho, sabe? Aí você clica bem. Como é? Você clica. Fica em cima. E em cima você gira a bola do mouse pra cima, beleza? Que vai ficar a roupa do Viking e do traje de voo. Olha, daqui é muito fácil, é sério, é bem fácil mesmo. Você só gira a bola do mouse do meio, beleza? Não vai tá como eu vou mostrar aí na tela como que gira a bolinha do mouse, que é bem fácil e o editor não é muito bom assim. Aí não vai dar pra fazer essas coisas. Mas, galera, aí pra você tirar mesmo assim, se você não quiser mais o traje de voo, você só clica aqui em tirar e pronto. Aí você quiser só girar a bolinha, você tem que clicar aqui, galera. Esse negócio vermelho, tá? Só aqui no finalzinho. Você bota, você só rola a bola a bola do mouse pra cima e pronto, tá aqui, ok? Só tirar aqui, rapidinho. Tirar, cadê? Aqui, cadê? Aqui, pronto. Aí vou tirar aqui, não queria não. Aí eu saiu, né? Tudinho, não queria que saísse. Você gira a bolinha do mouse e pronto. Tá aqui, ó. Peraí, tá carregando aqui. Pronto, aqui, ó, galera. Você já tá aqui, totalmente. Você já pode voar, vou demonstrar. Vou demonstrar pra vocês. Peraí. Pronto. Olha, galera, aí vai aparecer até uma informação aqui pra você poder clicar. Aí você clica bem aqui, onde tá o mouse, você clica e pode voar. Aí às vezes o dragão vai ficar te acompanhando e às vezes não, que o meu raramente acontece isso, que fica me acompanhando, né? Mas aqui tá me acompanhando. Aí você pode voar pra baixo, pra cima, pra baixo. Não, pra cima não dá não.
mais pra baixo dá tranquilamente, beleza? Aí, galera, esse foi o bug. E se vocês gostaram, clique aí no gostei e se inscreva no canal se você não for inscrito. E se vocês também não tiverem os Coffee Dragon, vou mandar um, eu vou fazer um vídeo de como baixar os Coffee Dragons, beleza? Mas depois, por causa que eu tô sem tempo. Ok, que é assunto assim novo, feira de cultura na minha escola, né? Aí não tem muito tempo, beleza? Se inscreve no canal, se você não são inscritos, e deixa o like. E a meta de like vai ser 10 likes, beleza? Então, falou!